Muito boa tarde. Ora bem, cá estamos e por acaso para fazer a abertura de. O que é que está aqui? Uma carica da. Carica? Isto não é uma carica. É daqueles que têm um número ainda do verão. Se calhar vou passar umas férias de verão espetaculares, eu ainda não sei. Mas dizia o que é que está aqui a fazer, não sei. Foca! O que é que está aqui uma mola a fazer? Uma caneta da Four Seasons? Nada. Não estou aqui a fazer nada. O que é que estão aqui? Uma, duas, três, quatro. Esperem. Cinco. Má. Vamos arredar aqui o caderno. 6. Bem, desta não há necessidade, não é? Por aqui. Ai, falta a Sony, a primeira que eu tive. Ai, eu nem vou dizer. Em 1986, 87. Ainda me faltam aqui câmaras, agora é que eu estou a ver. Pois é. Mas pronto, o que é que está esta camararia toda a fazer aqui? Falta aqui uma câmara, ou duas, ou três ou quatro. Estão aqui porque, e já recebi para aí aqui há umas três semanas, só que ainda não abri porque queria filmar o... Perdoem-me a expressão, o unboxing. E vou fazê-lo agora, mesmo estando todo capote. Já estou há uns 3 ou 4 dias, ainda por cima com derrame ocular, por estar tanto tempo em frente ao monitor e a uma data de coisas dessas. Sem qualquer tipo de proteção dos olhos. E depois é o que dá. Mas dizia eu, vou arredar aqui as outras câmaras para deixar o palco 100% disponível. E já tenho aqui um cartão, ainda não recebi o mais rápido que encomendei. Ouvi um não sei quantos Pro, que faz uns valores incríveis. De maneira que vou utilizar um netpack. Um NetTac Pro, que é só, não, é um classe 3, estava a dizer que era um, não, mas não é, é um classe 3, o outro é mais rápido porque consegue gravar 90 megabytes por segundo, mesmo de RAID. Por falar nisso, esta câmara vai utilizar isso, essa largura, vai precisar, se quisesse gravar no máximo, eu iria precisar de um cartão que gravasse até, portanto, suportasse uma velocidade de gravação de 100 megabits por segundo, no modo super fine. Eu vou mesmo já atacar o modo, só atacar o modo fine, que ela faz um baud rate, uma velocidade de escrita de 60 megabits por segundo. E depois tem um outro que é o normal, estamos a falar em 4K. Tem um outro que é o modo normal, que é o mais, só menos largura de banda, que consome menos dados, que se fica pelos 40. Se fica, entre aspas, não é? Que já não é assim tão pouco. Estamos a falar em 4K. Para falar nisso, as resoluções que ela faz são a máxima 4K, 3840x2160p, em formato 16:9, com uns 30 frames por segundo. O verdadeiro 4K, não há nada daquela história interpolada que se vê por aí. Faz também o 2.5K, ou seja, 2560x1440, também no formato 16:9. E a 30 frames por segundo também. 1080p com um máximo de 100 frames por segundo e 720p
que consegue ir aos 200 frames por segundo. Espera-se que num futuro firmware o 1080p vá aos 120 e o 720p se vá aos 740 frames por segundo. O que impala, até na verdade, são os 200 é que está correto. Tem um sensor de 8 megapixels. Espera-se que faça RAW em breve, por enquanto faz só em JPEG, o modo fotográfico. Além disso, tem um estabilizador de imagem eletrónico, nada de fake. Digital também faz, acho eu. O IMU é um Bosch BMI160, ou seja, tem um giroscópio de 3 eixos, assim como um acelerómetro também de 3 eixos. Tem um display na parte de trás, eu acho que vou já então começar a abrir. Very gentle, com muito cuidado. Dizia eu, tem um display touch de 2.4 na parte de trás, claro. O display principal. Isto era suposto estar. O X-Acto está apenas a fazer de conta que está a fazer o trabalho dele. Tá. Vamos lá abrir então. Seja o que Deus quiser. Foi comprada na Gearbest por 80 e poucos euros. Tem Wi-Fi 2.4, claro. Utiliza o Umbrella CPU dos bons, não é da treta. Mais uma vez se pode ver os pormenores Xiaomi em todo lado. Até esta parte tem uma almofadinha, que é, caso ela saísse da embalagem. Tear it before use. Não, vamos deixar estar. Vamos andar a filmar com ela assim. Vamos tirar. O que é que temos cá dentro? Aqui já dá para ver a bateria. Eu estou a filmar em 4K. Isto é-me estar a consumir dados no telefone, que é uma coisa incrível. O manual de instruções já em inglês. Not bad. Eu acho que ainda vou, mas é parar e mudar para 1080, senão. Contorno. O QR Code para a app. Mi Home também, como todos os produtos, ou quase todos da Xiaomi. Já tenho aqui também a funcionar, desde o purificador do ar ao Wi-Fi Extender, etc. O que é que temos aqui dentro? Temos um cabo, é claro. Faz parte. Um cabo. Um cabo micro USB. Portanto, nem sequer vou abrir. Está bem. Não é Type-C. Não. E então, a câmara. Cá está ela. Compartimento para a bateria, digo eu. Ou é a bateria em si. Cá está ela, deve ter aqui o. E basicamente é isto em relação à câmara. Depois vou ligar e já vos digo como é que correu. Tem aqui o botão de power on, tem a portinha para ligação USB e também onde encaixa o gimbal próprio dela. É aqui que ela encaixa nesta porta USB. Tem um quarto, ali o ponto de ancoragem de um quarto no tripé. Ou seja, não é necessário andar com esta história toda atrás, basta chegar aqui e tirar e colocar diretamente nela. Ok?
Agora não vou fazer, mas é isso. O que é que vem mais? Porque para o vídeo não ficar muito longo. Ora bem, uma nota engraçada. Vou tirar agora aqui a Midea 4K da Xiaomi Action Camera. O que é que vem mais? Veio também, que foi engraçado, TomTop declarou que estas lâmpadas, que estas luzes solares, tinham custado cada uma 15 euros, não estou em erro. O valor que declararam era de cerca de 45, quando na verdade foram 18 euros. Ou seja, tramaram, declararam o valor total quase como o valor, em vez de fazerem, declararem menos, como toda a gente faz, mas ainda bem que não fazem, não devem fazer isso, simplesmente declararam 15 ou 18 euros cada uma, e foi 15 euros cada uma, está na declaração que enviaram na embalagem, cada uma destas luzes solares, e como um total de 45, quando na verdade foram 18. Ora, imaginem eu a justificar isto às finanças. Vá lá, eles não implicaram, teve muito tempo parado, mas aceitaram o valor e portanto, uma, duas, onde é que está a outra? Ainda bem que a alfândega aceitou o valor que eu indiquei, também não era o verdadeiro, não tinham como não aceitar. Mas só uma nota engraçada de que neste caso foi ao contrário. Veio também este enclosure para disco, para SATA, para discos 2.5 SATA, como ligação SATA, SATA 6 da Haivo. Haivo, não sei para onde. Haivo. Whatever. Ok, também parece porreirinho da vida. Deixa-me tirar aqui isto. Especial porque comprei o servidor também, o Gen 10. Pronto, vamos lá ver. Isto ficou, foi daquelas compras por 2 euros ou 3 euros, ou o que é 4 ou 5. Não foi muito. Ok. E chegamos aqui, encaixamos. Voltamos a colocar lá dentro, portanto, em princípio. Ok, já estou a ver. É assim. Taran, taran, tararara, tá? É só mesmo assim, é. Coloca-se assim e agora ele chega aqui. Está ali a passagem para o cabo, já estou a ver. Chega aqui, coloca-se assado. E está encaixado? Deve estar. Mais coisa, menos coisa. Cá está. Está bem. Podia ser pior, não é? Dizem vocês. Veio também um rato. 2 euros e tal. Gaming. Uhum. 2400 DPI selectable. Carregando aqui no botão do select. Um carregador, é verdade, um carregador QC 3.0 da Blitzwolf, vai me dar jeito. Quick Charge 3.0 Adapter BWS5 da Blitzwolf, que eu vou utilizar no Xiaomi, neste que eu estou a gravar, para dar uma carga mais rápida que o normal 2.4, mesmo a 2.4, mas que já é bastante rápido. Cá está, Blitzwolf Qualcomm Certified Quick Charge 3.0, e a cor meio esverdeada. Que característica, que caracteriza, eu estou mesmo caput, que caracteriza o Quick Charge. Tem map também,
Scan to connect with us. Ah, ok. É só para entrar em contato, para abrir o site, provavelmente. E aqui sim tem user manual. Tem nada que saber. Basicamente, smart, speed, safe. São os três métodos que tem. Faz 3 amperes a 5 volts, 2 amperes a 9 volts e 1,5 ampere a 12 volts. Ou seja, estamos a falar de 18, máximo de 18 watts a 9 volts e a 12 volts e um máximo de 15 watts a 5 volts. Ok? 20, pode ir a um pico de 24, estou a ver, 24 watts máximo. Já vai-me dar jeito para carregar o tablet da Dell que precisa de 21. Muito bem. Então isto o QC30 da Blitzwolf. Uf, uf. Aqui temos mais uns ajustadores com microfone de lapela, como este que eu estou a utilizar agora, mas eu só estou a utilizar o microfone, não tem ajustadores da Audeweer. Também para experimentar um dia destes, um só auricular também da Audeweer. Eu por acaso é bastante confortável. Eu experimentei e não tem mais do que não tem microfone, é só auricular e uns óculos sol. Eu já nem sei se estes são daqueles com proteção de filtro azul, o que é que é? Já não faço a mínima ideia porque é que os encomendei. Uma caneta de tinta invisível, que tem a luzinha azul para ler o que é que é. Basicamente isto lê apenas a saliência, não tem tinta invisível nenhuma. Ainda anda aqui o Raspberry 3 que não utilizei, ainda não liguei sequer. Um novo prende cabos, já é o segundo que eu tenho destes, muito recomendado, e foi mais uma pechincha. Algo que eu não mostrei que tinha vindo outra vez, para pôr nas garrafas de vinho. Também tenho que experimentar, já tenho ali umas poucas para experimentar. Uma luz para bicicleta. É preciso andar de bicicleta e não a ter fechada numa garagem, não sei quantos quilómetros daqui, mas pronto. Ah, pronto, é ali mesmo no centro da cidade também, no outro lado, junto à avenida. Na avenida, perto da avenida. Portanto, não é assim tão longe. O suporte, que até julguei que estava partido, mas não, é mesmo assim. E a própria. A própria luz, o próprio foco que encaixa. Ora, isto deve ser assim? Assim? Não, assim. Portanto, que encaixa. Ai! Aqui é para onde a câmara abaixo. Que encaixa e permite isto botar fixo e tirar e pôr conforme se vai utilizando. Isto prende-se ao volante e depois aqui liga-se e desliga-se. Agora não tem. Funciona com três lâmpadas. Três lâmpadas. Man. Com três pilhas AAA, três As. Finally, para acabar, o que é que nós temos? Não temos mais nada. Oh, não! Eu acho que devemos estar a terminar. Aqui o Nano, o Arduino Nano. Mas eu julgo que já tinha recebido, já nem sei. Ah! Estão aqui, são tão pequenas, estão aqui tão perdidas que nem estava a ver. Sementes para flores transgénicas, certeza, só pode. Eu depois ponho as fotografias aqui no vídeo de lado, mas são várias. Eu agora estou a ver só uma embalagem, mas são umas três ou quatro diferentes de flores com rosas com arco-íris, com a coisa mais maluca que podem inventar,
Devem ser coisas transgénicas, só pode. Mas está aqui. Um afasta-mosquitos. Estava-me a esquecer disto. Um afasta-mosquitos. Que é apenas uma coisa simples para colocar. Até vinha assim. Não vinha assim o é que pus, mas vinha com isto furado e eu aproveitei. Ah, porque não? Põe-se assim diretamente. E. Ultraviolet Light Mosquito Killer. Ok. Standard Plug Mini. Ah, ok. É a própria. É a própria adaptadora. Electron Go Out Mosquito Small a Night Lamp. Vá-se lá saber o que é que isto quer dizer. Mas basicamente é isso. Agora a seguir, tempo de explorar a Mejia 4K Action Camera da Xiaomi. Foi um excelente negócio na altura. Ela já tem, entretanto, uma case à prova d'água. Tem o gimbal. E o gimbal, até agora, este começou por estar à venda por 200 dólares e agora já se encontra por 80. Ah, só comentar que o Field of View, o FOV, é de 140 gramas. Ah, 140 graus. O que não é mau todo, eu testo quando é maior que isso. Não gosto nada dos 170 que se vê por aí fora. Já existem RAW com DNG, o formato DNG. O ISO pode ir aos 800, da Automatic 100, 200, 400, 800. E faz o slow motion, como eu já tinha dito. A 200 frames por segundo, ou seja, um slow motion de 8 vezes. Faz também loop recording, burst, tirar 3 fotografias de uma rajada só, podendo ir a 30 por 6 segundos. Ah, e tem Bluetooth, é claro. Muito bem. Continuação de um bom domingo, uma boa semana. Tchau. Ponham o joinha se gostaram. Ha! Esta está roubada aos brasileiros. Ok? Joinha! Cliquem no joinha ou ponham o joinha. Uma coisa dessas. Façam o like. Gosto. Oh, man. Ok. Tchau.